E se eu for tomar os gajos? Passou tão rápido. Eu creio que também deram dor com o crédito. Lopes. Eu tenho que ir em cima. Estão ali no mesmo sítio, não estava feito. Não devia cá estar mais a feito. Onde está a soro? Ai.
O quê? Deixa eu olhar pra fora. Como assim? Foda-se. Ui! Oh, mano, tô morto. Precisava de um kit, mano. Tem kit nesta casa. Eu tô morto, basicamente. Ah, mano, o meu tio não conta, mano. O meu tio não conta. Ai, que medo de nojo. Jogar? Não sei se estou a perguntar, estou a perguntar tipo quem é que és. O que tinha, só que eu troquei o meu nome. Ah, és o que tinhas. Sim, eu troquei o meu nome, entrei na Team de Evolution. Poxa, eu vi isso. Sei, estava me sempre a convidar, eu estava a ver quem era este ano. O nosso time é só PC, menos eu e outro, mais dois. Mas... É o símbolo verde. Hã? Qual é a imagem da time? Não sei se temos canal, mas só sei que temos Discord. Também Insta. Só que Insta é, só conheço o meu líder. Dos meus dois líderes. God, you died.
Tiago Freitas. Boas. Tiago, se calhar daqui a 2 semanas, mais ou menos, vou receber um PCF10. Tipo, se que, depois eu dou-te os créditos. Mais ou menos. Então ok. Ah? Ok, então. Olha, como sou amigo, vou-te deixar com 500 créditos, estás a ver? Sim. Para tipo, não ficares assim, estás a ver? Compraste o passe? Dou-te 5 euros. Passe e há compra. Também tenho, estou nível 35. Já tens alguns viveiros do passe? Tipo, quanto é que tens? 400. Eu tenho 250. A skin está na loja, boa da top. Tipo, a Sirene. É uma skin que eu queria, boa. Ah, um amigo tem. Bora ter sorteio. Gosto de Monster Slime. Acabei a ganhar 100 V-Bucks do passo. Bom, deixa-me pôr esta cadeira. Já compraste uma vez tipo V-Bucks, mas com cartão de crédito? Já. Tipo, e roubaram-te dinheiro? Tipo do crédito, quando te meteste? Não. Foi com qual cartão de crédito? O Visa. E yeah, o Visa, ok, mas a tua mãe? É, yeah, foi da minha mãe. Ainda lhe vou pedir para gastar tipo 50 euros. O quê? E eu, quando é que vais pedir? Não sei, se calhar. Não sei, no dia 10 ou assim. Porque quero comprar um jogo. Que vai sair agora. No dia 27. O quê? É um jogo que vai sair do dia 27 que se chama Rust. É que tipo, sei lá, Zé, os meus pais têm medo que tipo, quando eles metem o cartão de crédito, eu já lhes pedi para cartão de crédito, só que eles não deixam, tipo, eles têm medo que roubam-lhe dinheiro. Tipo, eles são muito, tipo, é que porque têm ali o número da carta e eles ficam, não querem isso. Isto é um de vida? Já. Yeah. Levas uma snipada, morres logo.
É, já não é por causa disso, é por causa das picaretas. O gajo já filmou as picaretas, já tá. E tipo, os meus pais tipo, ficam bada coisas com isso, tipo, não querem que eu compre um cartão de crédito. Mano, eu vou-lhes pedir, mano, hoje, porque eu quero guardar a skin da Sirene. Só preciso de 1000 V-Bucks, tenho 250. Se eu terminar o passo, vou ficar com 1250 V-Bucks, que é do passo. Minha Deus. E eu também tá em casa? Não, eu não estou na casa dele. Faz mal para. Pô, isto assim está top, hein? Os materiais. Isto deve ter limite de materiais. Olha, matei! Ganda snipada. Que tal tem um destaque? Estava aqui um gajo em cima do telhado, eu estava a fight com ele. Aí a bolt roxa. Ah não, é a snap silenciosa. What? Que bala que o gajo me deu. Aí a putz. Ai, tu não ficas no... Tu não ficas knockado, tipo, quando tu morres logo. Agora que eu preciso. Holy shit! Jesus, sabe ver isto? Eu. Jesus, mano. Eu andei duas naipas a jet shot. Bom. Queres, o teu pai está em casa. Ele vai-me comprar a PS Plus. Tipo, tu vais comprar... Peraí. Tu vais comprar quando a... tu vais comprar quando PS Plus? Acho que é hoje. Agora vai, de manhã. Ele vai pôr um partido. E vai-te comprar quanto PS Plus? Pois, há muito. Tipo, quanto é que achas que ele vai-te meter? Então, para PS Plus, 60 euros. 60 euros? Ah, mano, é como os meus pais, tipo, nós não deixam para ter cartão de crédito. Só deixam para PC, e hoje é feriado, tipo... Não posso fazer nada. Oh Tiago. Tipo, não te importavas comprar depois essa Plus de 3 meses, depois podias mudar a Sirene? Não, isso é... Ah? Não. Tipo... Tipo como? É do meu pai, tá? A puta é que depois não sobra dinheiro para ti. Não sei quanto, no mínimo uns 20 euros. Mas eu queria um ano também. Porque senão não vou conseguir fazer o que eu quero. Ah, mano, eu vou-lhe depois perguntar se eu posso pegar um crédito. Que hoje é um crédito, eu duvido que eles vão deixar, mas... Eu só deixo um pouco PC. Então vais lá ao chão. Ah? Vais lá ao chão. Puto, hoje é feriado, está tudo fechado. Hoje é feriado no Luxemburgo. Se não ia. Não posso fazer nada. Ah, mano. Puto, quando eu tiver os 1250 V-Bucks vou comprar a skin, Zé, do passo. Estou-me a cagar para o próximo passo. Quanto custa a tirar? 1200. Podias dar, mas tu é que sabes. Não consigo. Ele é 1200, tipo. Eu tenho 250 V-Bucks. Basta eu comprar 1000, ficam 1250. Depois compro a skin, ficam 50.
se sai de 100 já consigo, já Como, porque não consegues? Porque conseguias 800 e 1200 não? Tu consegui a ver partes. Ah? Tu consegui ver partes. Com salva não desses. Mas agora não. Ai, é, pois é, não podes ir farmar no salvo mundo? Não, mas tipo, não consegues mil créditos assim na mapa. Mil créditos? É mil. Não, mil. Créditos. Amo. É que eu quero boa da sirene. Já pedi a boa da pessoas, ninguém me dá. Há outros que têm V-Bucks mas não têm ADF, há outros que têm ADF mas não têm V-Bucks, há outros que não têm nenhum dos dois. Há outros que têm ADF e têm boa da V-Bucks, só que os pais dele não lhes deixam dar presentes. É isso que me irrita, mano. Também já vão ter um gajo que eu queria pedir a skin da coelhinha. Tinha boa da V-Bucks, tinha ADF, ele é que não me quis dar. Porque vais receber 800 V-Bucks do Salvamundo? Não. Peraí, tens quantos V-Bucks? 400. Então porquê que estavas a dizer 800 V-Bucks? Então mano, é 1200. E ganda lama lá ao fundo, olha ali. Não, não, não. E aí, não acerto. Puta, a bola foi. A bola foi direita na. Espera aí, vou apanhar o teu quarto. Ah, mano, fosca-se. Ah, mano, não sei se eu ia. 130 metros, mano. Mano, não vai lá assim. Pô. Ah, mano. Então, peraí, tu tens 400. Peraí. Não, peraí. 1000 V-Bucks custa 8 euros. Ai, que susto, Lula! Não ia comprar no saco, o Lula estava aqui dentro mesmo. Devia comprar no saco, só ia tirar a minha. Mas ó Tiago, ah. Tipo, não podes mesmo dar a sirene, tipo. Só. Ah? Só se eu disser. Espera aí, deixa-me pensar. Só se eu disser o quê? Que eu te dei os créditos do Rocket League? Só se tu me deres tipo, tipo os 10 euros. E depois eu compro aquele pack, estás a ver? 3 vezes ou caralho. 4 euros. E depois eu ia farmar e depois eu consigo, eu acho. Como assim? Não percebi. Eu vou voltar para logo. Tipo, tu dás-me os 10 euros. Quando? Quando eu puder, né? Eu agora não tenho 10 euros na mão. Ah, já. Não sei que já tens. Pô, tu gastas só. Olha, basta só gastares 8€, 7,99€, digamos. Tu ganhas 1000, ficas com 1400. Dás uma skin e depois, quando eu puder, compro os 10€ e dou-te os créditos. É que eu até agora ainda não recebi 10€. Desde que tu me deste o faneco, eu nunca mais recebi V-Bucks. Bom, ok. Tenho o passo, mas o passo recebi de presente. De um amigo. Que milagre, que ninguém me dá presentes. Tipo, vais comprar agora os V-Bucks? Ou teu pai? Não. À tarde? Oi. Ah? É, para aí. Não podes comprar agora? Ou o teu pai está a dormir? Agora não. Mas ele está a dormir? Não. Oh, Tiago.
Depois desta partida não podes ir lá perguntar para pegar o cartão de crédito e depois metes? Para ti e para mim? Pois bem. Tipo, o teu pai não se importa gastar 8€ a mais? 68, digamos. Eu vou lhe pedir 64. E eu pego aquele pack de 4€. Mano, mas depois ficas com 1000. Faltam 200 depois. Um farm. Ah, no Salve Mundo. No Salve Mundo, cada missão dá quantos V-Bucks? 50. Precisas fazer em... Tu precisas fazer... Eu já vou receber 100 V-Bucks de passe também, né? Tipo... Em que nível? Não sei. Não lembro. Ah, então só precisas no Salve Mundo fazer 2 missões. Oh mano, eu vou estar a jogar contigo o dia inteiro só para ter uma skin, ok? Se eu puder jogar à tarde. Se os meus amigos não me vierem chamar para sair, eu digo que não vou. Que tipo, não me apetece. Mas na verdade não me apetece mesmo nada hoje sair. Eu saio normalmente quase sempre. Um baú, não tenho. Olha, sniper épica no baú normal. Heavy sniper. Vou dar uma scope. I put it, Terby Scott, I put it in it. Time. Não, acho que... Olha o gajo ali. Não, tenho que clipar isto. Não, peraí, deixa-me clipar.